Sejam muito bem-vindos, meus amigos e minhas amigas. Eu sou o Rodrigo, da Artificial Beyond, e hoje vamos falar sobre como The Stanley Parable acaba com as suas expectativas de novo e de novo. E não deixe de se inscrever para continuar acompanhando o conteúdo do canal. This is the story of a man named Stanley. Neste jogo, nós somos Stanley. Stanley trabalha em um escritório onde todos os dias ele recebe mensagens em seu computador dando as instruções do trabalho. Qual tecla apertar, quando apertar e por quanto tempo apertar. Certo dia, as instruções simplesmente param de chegar. Ao sair de sua sala, Stanley descobre que todos os seus colegas de trabalho desapareceram sem deixar vestígios. O jogo começa com Stanley partindo para explorar o escritório da empresa e tentar descobrir o que aconteceu. A todo momento somos acompanhados pelo narrador, que começa como um narrador convencional, descrevendo as situações mostradas, mas rapidamente esse narrador evolui para algo mais. A melhor palavra que consigo encontrar para The Stanley Parable é experiências. Sim, no plural, pois o game proporciona uma variedade incrível de experiências para o seu jogador. Cada corredor, cada escolha, cada fala do narrador apresenta uma sensação ou reflexão. Durante o gameplay, experimentei felicidade, melancolia, medo, ansiedade. O jogo me fez gargalhar, sorrir, engasgar e até fez meu coração acelerar em antecipação a alguns eventos. Os desenvolvedores mostram como dominam com maestria a arte de afetar o jogador através das mecânicas de game design. Não tenho a intenção de dar spoilers do jogo, pois realmente é uma experiência que vale a pena ser vivida, seja jogando ou assistindo uma gameplay. Mas me permita um exemplo pontual para mostrar como os desenvolvedores têm domínio impressionante das mecânicas e seus efeitos. Ao fazer certas escolhas, você chega a um momento onde o narrador decide explodir o edifício e te avisa que não há nada que você possa fazer. Um alarme soa e um enorme cronômetro é disparado. Aos poucos, a tela começa a tremer. O narrador fala cada vez mais rápido. As telas dos computadores começam a indicar erro e piscar. Cada um desses efeitos contribui para criar um ambiente angustiante, onde o jogador se pega correndo desesperado para todos os lados, apertando todos os botões possíveis, tentando descobrir um padrão para interromper a contagem regressiva. Tudo encadeado de forma a tirar o ar do jogador. A todo momento, o narrador te explica que não há saída. Ele até mesmo faz uma piada sobre Stanley e sua vã esperança de sobreviver. Ou seja, mesmo sabendo com antecedência exatamente o que iria acontecer, a atmosfera foi tão bem criada que a reação é de desespero mesmo assim. E os desenvolvedores sabem disso. E é por isso que deixaram gravado mensagens do narrador descrevendo o seu desespero. Isso é de causar inveja a muitos diretores de cinema. E eu estou citando apenas um dos 19 finais aqui. Se esse brinca com a reação emocional do jogador, outros quebram a quarta parede, refletem sobre o sentido da vida, questionam decisões de game design e por aí vai. Cada um é muito único e original. Inclusive, para ver os créditos finais, é necessário fazer um final específico. Como cada run demora uns 30 minutos, dá para fazer vários finais em uma única sessão de jogo. É até interessante que em algumas runs podem acontecer alguns pequenos eventos diferentes, mesmo que se tenha tomado as mesmas decisões de runs anteriores, como um telefone tocando ou uma fala do narrador. Quando isso acontece, você está tão convencido do domínio dos desenvolvedores sobre tudo o que acontece no jogo, que é difícil saber se aquele é um evento programado para acontecer em uma run qualquer, com certo valor de probabilidade, ou se é um novo caminho, ativado por uma combinação tão sutil de ações que você simplesmente não percebeu que tomou um caminho diferente. The Stanley Parable é um jogo irreverente, divertido e inovador, criado com sucesso para quebrar expectativas a cada corredor. Nem mesmo o jogador mais experiente poderia estar preparado para essa experiência. Gostou do vídeo? Então deixe o seu joinha. E se ficou curioso para ver alguns finais do jogo, eu vou deixar na descrição o link para o meu outro canal onde eu publico as gameplays capturadas em live. Um grande abraço e até mais!